Fala nada, não fala nada, não fala nada. Não corta, corta. Dá boa tarde, professor. Não. Boa tarde, professora. Boa tarde. Descansaram, foram ao banheiro, beberam água, comeram alguma coisa? Eu não comi nada. Não? Com fome, não? Vai, Samuel, perguntou. Você não tem boca, não? Boa tarde, professor. Boa tarde, Lucas. Boa tarde. Boa tarde, professora. Boa tarde, meu. Vou entrar. Espera aí. Boa tarde, professora. Boa tarde. Boa tarde, professora. Boa tarde. Aula de matemática. Aula de matemática. Acho que é professora. Boa tarde, professora. Obrigada. É minha aula preferida. É? Eu também gosto de matemática. É bom matemática? O microfone. Vamos esperar, os coleguinhas estão entrando. Enquanto tá entrando, a gente espera um pouquinho, tá bom? Agora tem mais gente. Anotando aqui quem tá aqui. Todo mundo pega o caderno de matemática, tá? Professora, hoje a aula 6 de matemática? Isso. Obrigada. Eu que agradeço. Agora entrou mais gente. Ô, professor. Oi. Professor. Oi, amor. Que horas que é a reunião hoje? Dos pais. Dos pais. Hoje, a reunião é às 20 horas. Que horas que é a reunião hoje dos pais? Às 20 horas. 20 horas, não. Tá. Obrigada. Obrigada. Por nada. Então, vou lá, ó, vou fazer a chamada, hein? Alice e Bruna. Presente. Alice da Silva. Presente.
Alice Oliveira. André Felipe. Laís. Oi? André Felipe? Aí não, né? Danilo. Danilo tá aí, não? Ah, Danilo tá, tá. Danilo tá aí. Gente. Isso. Davi Coelho, não. Davi Pereira. Presente. Eduardo Costa. Presente. Emanuel. Emanuel Pietro. Emanuel tá aí, não? Ah, não, Emanuel. Enzo Oliveira. Enzo de Oliveira. Presente. Enzo Luca. Enzo Luca. Presente. Ah, pera aí um pouquinho que meu... Estou aqui da... Da minha chamada. Paramos no momento, né? Espera um pouquinho que tá abrindo aqui que saiu. Vamos deixar anotando o nome de quem tá aqui. Emanuel Pietro entrou. Lorenzo tá aí. Lorenzo. Lorenzo não entrou. Lorenzo. Larissa. Boa tarde, professor. Boa tarde. Lucas. O Lucas. Presente. Maria Fernanda. Oi. Maria Fernanda tá aí, tá, né? Ana Luísa. Pietro. Pietro Felipe, tá aí? Presente. Samuel Neto. Presente. Lourenço também tá aí, né, Lourenço? Você quer falar, Lourenço? Pode falar. Hein, Lourenço? Levantou. Quer falar, não? Então tá bom. Então vamos lá, hein? Vamos lá para aula, aula 6, matemática. Não é aula 6 de matemática? Vocês vão escrever aí, aula 6 de matemática. Aula 6 de matemática. Tá bem, professora. Professora, essa imagem tá travando. Tá travando? Peraí que eu vou olhar. Tem um som ligado aí, hein? Aula 6 de matemática. Foi culpa de não fazer nada, tô desenhando. Oi? É, a gente não fez nada. A gente não tem nada a fazer por enquanto. Todo mundo já escreveu aí aula 6 de matemática.
Hoje são 9/2/2021. Acabei, professor. Ó. Todo mundo terminou? Professor. Eu terminei. Terminei, professor. Já terminei. Larissa, terminou, Larissa? Ana Luísa? Terminou, Ana Luísa? Maria Fernanda? Samuel? Já escreveram aí? Davi? Enzo? Já. Eduardo Costa? Já escrevi, professora. Já escrevi, professora. Muito bem. Então, agora eu vou compartilhar uma telinha com vocês da aula de matemática. Vocês estão enxergando aí? Professora, precisa escrever professora Katia segundo ano B? Não. Vou até tirar. Professora. Oi. A qualidade tá ruim, professor. Tá ruim? Peraí, deixa eu voltar aqui. Vou interromper e vou voltar de novo para ver. Pra ver que é aula, matemática, mas tá ruim. Hein? É, peraí que eu vou colocar aqui e vamos ver se vai melhorar, tá bom? Aí vocês me falam. Melhorou. Oi? Melhorou, melhorou. Melhorou? Então, melhorou. Tá. Vamos ver se ela vai aumentar aqui. Eu coloquei para aumentar, vamos ver. Isso, ó, aula 6 de maio. Melhorou. Aí, dia 9/2/2021. Nós vamos fazer a correção do para casa, tá? Quem fez o para casa aí, levanta a mão para a professora ver. Eu. Fez, Lucas? Lorena? Eu fiz, professora. Fez? Lorena? Eu não fiz. Lorena? Eu fiz, professora. Eu esqueci o caderno. Eu fiz, professora. Muito bem. Eu também fiz. Eu um pouco, mas professora, eu vou fazer depois das aulas. Ai, mas era ontem. Hoje, esse para casa eu passei ontem para você. Ah, eu fiz. Ah, tá. Você fez, Enzo? Eu esqueci o livro. Mas não tem livro, não. A professora passou no caderno. Você fez, Danilo? Fez o para casa, Danilo? Sim. Samuel fez o para casa? Maria Fernanda? Luísa, Larissa, fizeram? Sim. Então tá bom. Então vamos corrigir. Eu pedi aí que vocês escrevessem por extensos numerais, né? Aí, olha só. O primeiro numeral foi 39. Olha aí como que escreve o número 39, ó. Tá escrito aqui para vocês, ó. 39. Pode falar, Alice Bruna. Eu fiz. Parabéns. Então, vamos corrigir agora o para casa. Ver se vocês fizeram direitinho. O professor. Oi. Oi, Lucas. Eu escrevi de letra cursiva. Ah, parabéns. Quem fez com letra cursiva, muito bem. Quem não sabe, pode fazer na caixa alta. Aí está escrito aí, ó. 39. Eu fiz cursiva. Parabéns. 39. Corrija aí. Quem acertou, coloca um certinho aí para a professora.
39. O próximo número, a letra B, é o número 100. Ah, como que escreve o 100? É com C, tá? Não é com S. É com C. 100. Escreve com C. Todo mundo acertou aí o número 100? Minha mãe me ajudou. Ajudou? Muito bem. Sim. Agora, número 76. Olha o número 76, como que é aí, ó. Número 76, ó. 76. 76. É esse aqui, ó. Opa. Ó, 76. Ô, professora, eu sou até um pouquinho atrasada. Tá, né? Eu tô vendo. Eu acho que a minha internet tá meio devagar. Agora o 12. Olha como que escreve o 12. 12 é com Z, tá? 12. Corrija aí essa, Oliveira. Você não fez, não, para casa? Eu fiz. Ah, tá. Tá tudo certo aí? Tá tudo certo? O número 12 escreve assim. Agora o próximo número, 27. 27. Ó, como que escreve? 27. Fiz tudo certo, professor. Parabéns. Agora o 44. 44. O próximo é 88. E o último é 92. Todo mundo acertou aí? Sim! Eu fiz tudo certo. Parabéns! Eu também fiz tudo certo. Muito bem, vocês estão o segundo ano muito esperto. Estou gostando de ver. Parabéns para o segundo ano B. Então, hoje, nós vamos relembrar o que vocês aprenderam no primeiro ano sobre dezena e dúzia. Vocês lembram que nós aprendemos? Vocês aprenderam lá no primeiro ano sobre dezena e dúzia. Olha só, a mãe de Daniel pediu que ele fosse até a venda e comprasse uma dúzia de ovos. Quanto que é uma dúzia de ovos? Quem sabe me falar quanto que é uma dúzia de ovos? Eu. Eu quem? Emanuel. Pode falar, Emanuel. 12 ovos. 12 ovos. Muito bem. Então, olha só. Daniel observou que uma dúzia de ovos era igual a 12 unidades. E o que o numeral 12 é formado por 2 algarismos. Cada algarismo do numeral 12 representa uma ordem e uma casa. Olha, vocês lembram que nós aprendemos sobre as ordens e as casas, os numerais, os algarismos? Então, eu lembro, professor. Lembra, né? Então, a primeira... Eu também lembro. Parabéns. A primeira ordem e a segunda ordem. A primeira ordem é das unidades, não é mesmo? E a segunda ordem, né? São as dezenas, né? Então, e uma casa, né? Aí, olha só. Na primeira ordem é a casa das unidades. Nós temos o número 2. E na segunda ordem é as dezenas, né? São as casas das dezenas. Então, nós temos uma unidade que forma
o numeral 12, que é igual a uma dúzia, não é mesmo? 12 é igual a uma dúzia. Daniel, ele percebeu que o número 12 é formado pela seguinte adição. Uma dezena, quem sabe me falar quanto que é uma dezena? Eu. Eu quem? Eu. Dez. Muito bem. Uma dezena é igual a 10. Então, era, ele entendeu, né, que era formado por uma dezena mais duas unidades, é igual a 12. Por quê? Porque uma dezena é igual a 10 unidades, né? Então, 10 unidades com mais duas unidades são 12 unidades. Então, foi aí que Daniel chegou à conclusão que uma dezena é igual a 10 unidades, tá? Então, não esqueça que uma dezena é igual a 10 unidades. E uma dúzia é igual a quantas unidades? Uma dúzia? Sabe, Davi? Eu. Pode falar, Davi Pereira. 12. Muito bem. 12, né? Então, aqui, ó, nós vamos contar quantos ovos que nós temos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10 unidades. 10 unidades é igual a? 10. A uma? Dezena. Então, uma dezena é igual a? 10. Não esqueçam disso aí. Olha só. E duas dezenas é igual a quanto? Quem sabe me falar? Eu. Eu quem? Eu. Lucas. Oi? Lucas. Espera aí, um de cada vez. Quanto? Oi? 20. Duas dezenas é igual a 20 unidades. 20 unidades, muito bem. Duas dezenas é igual a 20 unidades. E três dezenas? Três dezenas são? 30. 30. 30. Muito bem, olha. Aqui, ó, três dezenas que é igual a 3 unidades. E aqui tem duas dezenas que é igual a 20 unidades. Tá bom? Muito bem. Então, olha, para vocês não esquecerem, uma dezena é igual a 10. E meia dezena. Dezena é igual a 5. A 5? Que é a metade. É a metade, né, de 5. Então, e duas dezenas é igual a 20. E uma dúzia é igual a? É igual a 12. E meia dúzia? É igual a 6. É igual a 6. Meia dúzia é igual a 6. Uma dúzia e meia. Quanto que é? É igual a 18. É igual a 18. Por que que é igual a 18? Porque nós pegamos 12 mais 6, né? 12 mais 6 é igual a 18. Então, uma dúzia e meia é igual a 18. E duas dúzias? 24. Muito bem. 24 unidades. Então, não vamos esquecer isso aí, tá bom? Sem esquecer isso aí. Isso aí vocês têm que, ó, gravar aí na memória de vocês. É, tem que gravar. Então, agora eu vou perguntar aí, ó. Vamos fazendo aí, ó. Vamos, eu vou perguntar para cada um e um vai me responder. Só que vamos fechar o microfone. Todo mundo. Aí quem a professora perguntar vai responder para a professora, tá bom?
Olha só, essa atividade aqui, olha. Nós temos 32 unidades. São 3 dezenas e 2 unidades, né? E aqui, ó, 75. Quantas dezenas e quantas unidades, Samuel? Fala para a professora. São quantas dezenas no número 75, Samuel? Cadê o Samuel? Ele saiu da aula. Você fugiu. Samuel, volta. Então, vamos ver o Lorenzo. 75. Dá 75. Tá, mas quantas dezenas tem 75? 7. E quantas 7. Unidades? 5. Muito bem, Samuel. Então, 75 tem 7 dezenas e 5 unidades. Lorenzo, responda a próxima para a professora. 63 tem quantas dezenas? Sabe, Lorenzo? Falar para a professora? Desativa seu microfone e fala com a professora. Quantas dezenas? 6. E quantas unidades? 3. Muito bem, 3 unidades, né? Então, olha só, agora eu vou compartilhar aqui de novo. Vamos ver aqui, nós vamos continuar fazendo. Peraí, porque saiu. Olha só, agora eu quero que o Enzo Luca me fala, Enzo. O número 88 tem quantas dezenas? 81, tem quantas dezenas? 8. 8 dezenas. Muito bem, deixa a professora escrever aqui. Opa. Ai, a professora não... 8 dezenas em uma unidade. Isso, muito bem. Opa. Deixa eu voltar lá. Olha só. Tem 8 dezenas e 1 unidade. Muito bem. Larissa, fala para a professora. O número 15 tem quantas dezenas e quantas unidades? O número 15. Tem quantas dezenas? Deixa eu pensar. Uma dezena, né? Uma dezena e quantas unidades? 5. Muito bem. Agora o Davi aí vai responder para a professora. Davi, o número 29 tem quantas dezenas? Oi? Quantas dezenas tem o número 29? Desativa seu microfone. 2. 2, muito bem. E quantas unidades? 9. Muito bem, isso mesmo. É, vamos lá, Alice da Silva. 87, tem quantas dezenas? Dezena tem. 87. 87? Mas 8 dezenas. E 7 unidades. 7 unidades. Então, ó, beleza, tá aprendendo. Ela tem 87, tem 8 dezenas e 7 unidades, né? Alice Bruna, o número 58 tem quantas dezenas? Opa, desativa o microfone. 5 dezenas e 8 unidades. Parabéns, muito bem. Agora, o Eduardo Costa. O número 98 tem quantas dezenas e quantas unidades? 9 dezenas. E quantas unidades? 1 unidade. Quantas unidades? 8. 8. Oito. Muito bem. Agora o 64, vamos ver quem que vai fazer. Olha que você ia saindo. Vamos aí, Lucas, o número 64, tem quantas dezenas? Dezenas é 6. E unidades?
É 4. Muito bem. E o 45, Danilo? Tem quantas dezenas? Quantas dezenas? Não, 45. Quantas dezenas? 4. E quantas unidades? 5. Muito bem, Danilo. Muito bem. E agora, a Ana Luísa. É, o número 39 tem quantas dezenas? Desativa seu microfone, amor. Ana Luísa? Ó, vou deixar a Larissa, então. Larissa, o número 39 tem quantas dezenas? O número 39 tem três. Três dezenas e quantas unidades? 9. Muito bem, segundo ano. Vocês estão de parabéns. Isso mesmo. Então, olha só. É, vocês sempre vão colocar dezenas de unidades para dois organismos. Aí, o primeiro número sempre é na casa das unidades. E o segundo número na casa das dezenas, tá? Então, não esqueçam aí, ó, igual 45, tem 4 dezenas e 5 unidades, tá bom? Então, agora, olha só, eu vou deixar um para casa aí para vocês. Olha, vocês podem copiar no caderno ou pode só responder. Se vocês quiserem, pode copiar aí agora para vocês responderem depois. O para casa, ó, tá perguntando, uma dúzia de ovos são quantos ovos? Duas dúzias de ovos são quantos ovos, né? E meia dúzia de ovos são quantos ovos? Uma dúzia e meia de ovos são quantos ovos? Então, copia aí para vocês fazerem de para casa, tá? Não precisa copiar o desenho, não. É só vocês copiarem aí e deixar o espaço para vocês fazerem. Oi? Eu já copiei. Já copiou tudo? Não, eu já copiei escrito para casa. Ah, tá. Então, agora copia o restante. Eu vou esperar vocês copiarem, tá bom? Tá copiando, Larissa? O para casa? Tira a reguinha da boca. Enzo Lucas, Enzo Oliveira. Samuel Neves, cadê você para copiar o para casa? Volta aqui para a aula. Alice Bruna, já copiou o para casa? Alice Bruna, você já copiou o para casa, Alice? Alice Bruna, você já copiou o para casa? Professora. Oi. Copiei. Tá bom. Oi, Samuel. A aula tá gravada? A aula tá. Vamos copiar o para casa? Para você fazer o para casa? Você tem que responder quanto que é uma dúzia de ovos, duas dúzias de ovos, meia dúzia de ovos e uma dúzia e meia de ovos. Vamos lá, copio para casa, Larissa. Pietro, já copiou? Professor. Oi? Já copiei. E a Alice da Silva, já copiou? Então tá terminando, né? Eduardo Costa já terminou? Uma dúzia de ovos
Maria Fernanda, você copiou para casa? Maria Fernanda, você copiou para casa, meu amor? Tá conseguindo aí, Danilo, copiar o para casa? Olha, sim. Então tá bom. Vai, duas. Bem. Duas. Já copiou, Larissa? Já. Já acabou tudo? Aham. Muito bem. Então, vamos esperar os coleguinhas terminarem de copiar, tá bom? Eu já acabei. O Enzo Oliveira? E o Enzo Lucas, já acabou? Já? O Emanuel Pietro, já terminou? Já? Muito bem. A Maria Fernanda não respondeu a professora. Você já terminou, Maria Fernanda? Tô terminando. Tá bom. Vou ficar te esperando, tá? A Maria Luísa já terminou de copiar? Ana Luísa? Desativa seu microfone, meu amor. Eu não estou te escutando. Desativa seu microfone para você falar com a professora, Ana Luísa. Eu estou terminando. A minha vovó está me ajudando. Tá bom. Eu estou aguardando, tá bom? Lorenzo, já terminou de copiar? Está terminando, né? Então, tá bom. Então, vamos rapidinho, porque a aula já está quase terminando, tá? E para cá, para fazer para amanhã. Combinado? Não deixe de fazer o para casa, hein? Eu fazer... Para casa é pouquinho, eu quero que todo mundo faça o para casa, tá bom? É muito importante que vocês façam para casa. Já terminei. Já, Samuel? Parabéns. Vamos esperar aí agora a Maria Fernanda e a Ana Luísa, né? E o Danilo também está terminando. O Pietro já terminou, Pietro? Já? Sim! Ana, eu vou falar com a Chica de novo. Hein? E a Alice da Silva, já terminou, Alice? Não. Já? Já terminei. Então, ó, quem não terminou, termina logo, que tem menos de um minuto para a aula acabar, tá? Eu vou deixar aí para vocês verem até terminar o tempo. Aí até amanhã. Tchau. Quem já acabou pode sair. Eu acabei, professora. Tchau. Até amanhã. Até amanhã. Tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau, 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 tchau.